igreja, tu for batizado, será salvo. Tu tá crendo, tu tá batizando, tu já é salvo na presença do Senhor. Que Deus continue abençoando tua vida, teus passos na presença dele. Amém? Amém. Amém, professor. Amém. Seja bem-vindo, irmão Delmiro, irmã Edna, a esse momento aqui junto conosco, nesse momento na vida do irmão Danilo e na vida da igreja. Sintam-se bem de nós. Amém. E aos pais do irmão Danilo, né? Os pais. Sejam bem-vindos. Obrigado. Amém. Obrigado. Amém. Não passamos unidos e entramos no céu, veremos lá. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, como a areia da praia, os inimigos, ó que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, I'm